da Agenda de Futuro de hoje, entrevista ao presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Rio de Janeiro, OABRJ, Luciano Bandeira. Olá, presidente, seja muito bem-vindo. Olá, Geisa, é um prazer estar aqui no fórum, nesse fórum econômico da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, e vai ser um prazer conversar com vocês. A gente sempre abre aqui a nossa agenda falando sobre a atuação das instituições que compõem o fórum. Como a OAB está organizada para discutir o desenvolvimento do Estado do Rio? A ordem ela está estruturada em vários segmentos, em várias áreas. A ordem ela tem comissões temáticas que discutem tanto desde o meio ambiente até desenvolvimento econômico, produzindo conteúdo, lógico, que sempre com uma ênfase maior para a questão legal, dos marcos legais, da discussão dos marcos legais, mas também entrando pelas questões da sociedade e aí agregando meio ambiente, direitos humanos, desenvolvimento social, todos os ambientes. Então, a ordem ela tem essa estrutura produzindo constantemente ideias e soluções. Pensando nesse aspecto, né, na sua opinião e na opinião da ordem, quais são os temas que não podem ficar de fora do radar dos deputados eleitos nos próximos 4 anos? Eu acredito que tem vários temas. O Rio de Janeiro ele é um estado que tem várias vocações. Nós temos uma vocação muito forte para o turismo. Então, sem dúvida nenhuma, o cuidado com a questão do meio ambiente é fundamental. Porque se nós não tivermos um meio ambiente protegido, um meio ambiente atrativo, nós perdemos muito desse capital do turismo. Mas, tirando isso, nós temos 2 elementos que reputamos assim, fundamentais. O primeiro é segurança jurídica. E quando a gente diz segurança jurídica, a gente fala da interpretação dos marcos legais. Porque, havendo segurança jurídica, a gente consegue construir investimentos diretos, seja de empresas privadas que têm interesse no desenvolvimento de alguma atividade econômica no estado do Rio de Janeiro, e no outro, por outro lado, também os parceiros que querem o Estado e seus parceiros através, por exemplo, das PPPs para fazer o desenvolvimento do Estado, porque a gente sabe que o Estado ele não tem a quantidade de verba necessária para todo o desenvolvimento de infraestrutura e as outras áreas de interesse econômico. E associado a isso, a segurança jurídica, a gente precisa resolver de uma vez por todas a questão da segurança pública. Porque o que nós temos hoje há mais de 40 anos é um método de enfrentamento das questões da segurança pública que se mostrou absolutamente ineficaz. Nós já estamos aí desde o final dos anos 80 tendo essa política exclusivamente do enfrentamento e que não solucionou o problema. Então, nós acreditamos que esses 2 elementos, associados à questão do meio ambiente, vão formar o tripé para um desenvolvimento seguro e sustentável do Rio de Janeiro. Como a OAB espera participar da construção dessa agenda? Numa interação maior com a Assembleia Legislativa, o que já começou nesse último ano, essa interação maior, debatendo com os parlamentares as questões relevantes e os anseios que chegam à ordem da sociedade civil como um todo. A ordem tem essa capacidade, a capacidade de agregar esse sentimento da sociedade civil como uma voz que vai verbalizar esses anseios. E, além disso, também participando de propostas como o Fórum de Desenvolvimento, levando o debate, audiências públicas e produzindo conteúdo com ideias e sugestões, inclusive para projetos de lei. Um dos pontos importantes que estão desafiando todos os órgãos públicos é a questão da Lei Geral de Proteção de Dados, né? Que é um fator importantíssimo de competitividade do país em relação a outros países do mundo. Como a OAB pode colaborar, por exemplo, nessa internalização da lei geral no Legislativo e em outras instituições públicas? Vocês têm alguma atividade nesse foco? Temos sim. Na questão da Lei Geral de Proteção de Dados, que é a próxima fronteira, não é? Que tem que ser ultrapassada nesse mundo tecnológico, nesse mundo virtual, nesse mundo que passa pela internet, pelo metaverso, por essas novas estruturas de relação, ou seja, de convívio social. Então, a Lei Geral de Proteção de Dados ela é complexa, ela tem muitas exigências, tem penalidades
fortes, mas que são importantes porque a gente cria um ambiente mais saudável nesse mundo virtual, e protege. Protege principalmente a individualidade do cidadão, protege a privacidade de cada um. E como a ordem pode contribuir com isso? A ordem, como eu disse, ela tem uma comissão específica que cria esse debate, inclusive discutindo, e aí ultimamente no Congresso Nacional, no âmbito federal, mas a gente pode trazer esse debate também para aqui para a Alerj, porque vai ser muito importante, de sugestões de adaptações da própria Lei Geral de Proteção de Dados. E também, e aí quando eu digo aquela questão da segurança jurídica, é a contribuição da ordem para que a gente tenha um arcabouço de decisões judiciais que garantam um norte único, ou seja, um único caminho, que a gente saiba que se fizer isso, o judiciário entende dessa forma. Se fizer aquilo, o judiciário entende dessa outra modalidade de decisão. O que não pode é que, acontece muito, é que nós temos duas atitudes e a gente chega, dependendo da Câmara que cai, do local, do juiz que cai, tem uma decisão de um jeito, e é o mesmo caso. Se cair com outro, vai ser decidido de outra forma. Isso é muito, mas muito prejudicial para o investimento e para novos negócios. E qual é a importância, então, para a Ordem dos Advogados do Brasil de participar, né, integrar o Fórum Permanente de Desenvolvimento Estratégico aqui na Assembleia Legislativa? Eu acredito que seja fundamental e muito relevante. A iniciativa de trazer a Ordem por parte da Alerj é muito elogiada. Porque, como eu disse, a Ordem ela não é simplesmente um conselho profissional. A Ordem, e está lá na Constituição, ela tem essa vocação, né, diferente de todos os outros, de ser a voz da sociedade civil. Tanto que a Ordem ela tem a representatividade de debater direitos humanos. A Ordem tem essa representatividade na questão ambiental. A Ordem tem a representatividade na construção de um poder judiciário mais aberto, mais acessível ao cidadão, mas também que, junto ao poder judiciário, que a gente construa essa tão almejada segurança jurídica. Então, a participação da Ordem no Fórum, eu acredito que vai trazer muito resultados positivos para esse desejo, o desejo de todos nós, cariocas e fluminenses, de ter um Estado do Rio forte, desenvolvido e que possa competir de forma igual com os outros estados do nosso país e até internacionalmente. Presidente, muito obrigada por ter aberto um espaço na sua agenda para contribuir com o desenho dessa agenda de futuro. Eu que agradeço, foi um prazer.